Olá, meu irmão, minha irmã, a graça e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre contigo. Que alegria estarmos juntos mais uma vez para o nosso programa diário Palavra de Deus Meditada, programa onde a Palavra de Deus toca o nosso coração. Hoje nós temos a alegria de ter conosco a nossa irmã, a irmã Denise, que vai partilhar a Palavra de Deus para nós. Mas antes de irmos para a meditação, vamos pedir a intercessão da Virgem Maria, ela que é Mãe de Deus e nossa Mãe, para que nos alcance, junto a seu Filho Jesus, a graça de termos um coração aberto e acolhedor a esta palavra que será proclamada. Rezemos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Boa tarde, meu irmão e minha irmã. Juntos estamos para meditarmos um pouquinho a Palavra de Deus. Hoje, o trecho que nós vamos meditar é de 2 Reis 2, 1, ponto, do versículo 6 ao 14. Então, 2 Reis 2, 1, do versículo 6 a 14. Diz assim: quando o Senhor quis arrebatar Elias ao céu, num redemoinho, Elias e Eliseu partiram de Guigal. Tendo chegado a Jericó, Elias disse a Eliseu: permanece aqui, porque o Senhor me mandou até o Jordão. Mas ele respondeu: pela vida do Senhor e pela tua, eu não te deixarei. E partiram os dois juntos. Então, 50 dos filhos dos profetas o seguiram e ficaram parados à parte a certa distância, enquanto eles dois chegaram à beira do Jordão. Elias tomou então o seu manto, enrolou-o e bateu com ele nas águas, que se dividiram para dois lados, de modo que ambos passaram a pé enxuto. Depois que passaram, Elias disse a Eliseu: pede o que queres que eu te faça antes de ser arrebatado da tua presença. Eliseu disse: que me seja dada uma dupla porção do teu espírito. Elias respondeu: tu pedes uma coisa muito difícil. Se me vires quando me arrebatarem da tua presença, isso te será concedido. Caso contrário, isto não te será dado. E aconteceu que, enquanto andavam e conversavam, um carro de fogo e cavalos de fogo os separaram um do outro, e Elias subiu ao céu num redemoinho. Eliseu ouvia e gritava: meu pai, carro de Israel e seu condutor. Depois não ouviu mais. E tomando as vestes dele, rasgou-a em duas partes. Em seguida, apanhou o manto que Elias tinha deixado cair e, voltando sobre seus passos, estancou a margem do Jordão. Tomou então o manto de Elias e bateu com ele nas águas, dizendo: onde está agora o Deus de Elias? E bateu nas águas, que se dividiram para os dois lados, e Eliseu atravessou o rio. Palavra do Senhor, graças a Deus. Para todos nós é muito importante sermos lembrados. O que nos faz ver, por exemplo, as lápides, as cruzes, as coisas de pessoas que já passaram. Aqui também, Eliseu não só quer que Elias seja lembrado, mas pede também o seu espírito, e não só um pouco, a dupla porção do seu espírito. Quer que o espírito de Eliseu, que foi o grande, que foi o grande profeta, pudesse estar nele, Eliseu. E é por isso que Eliseu não larga de perto e fica sempre junto de Elias. Mesmo se Elias diz: não, tu fica aqui, eu vou, ele vai junto. E quando chega o último pedido, ele diz: eu quero uma dupla porção do teu espírito. Eu quero ter um pouco do que você tem, Elias, desse teu modo de falar, desse teu modo de ser de Deus. Elias disse: se você me ver partir, você ganhará.
Aí o fato de Eliseu ter pego o manto e feito o mesmo sinal que Elias fez, que foi bater nas águas e dividir as águas, mostra que Eliseu ganha essa herança de Elias. Que coisa mais linda se todos nós conseguíssemos pedir como herança das pessoas não o dinheiro, não o que sobra, mas um pouco do seu espírito, um pouco daquela fé que as pessoas têm. Que nós pudéssemos deixar aos outros a fé, o amor, a bondade, as coisas espirituais. Quando as pessoas são de Deus, a partilha se torna espiritual. A partilha se torna muito maior. Eliseu não quer nada além desse espírito que Elias tinha, desta forma de falar de Deus, desta coragem de ser profeta. E assim ele o recebe. Eliseu se torna um grande profeta, se torna um profeta seguidor daquilo que Elias já ajudava e anunciava para o povo. Nós podemos também pensar na nossa vida, que a gente possa também viver essa experiência de estar junto com pessoas de Deus. Precisamos na nossa igreja de grandes profetas, profetas que sabem estar com Deus e que sabem estar com o povo. Profeta que passa por cima de dificuldades, profetas que não têm medo de anunciar o amor de Deus, profetas que possam mostrar o caminho das pessoas, assim como foi Elias. E ele foi um profeta tão grande, tão respeitado, seja pelo povo e tão amado por Deus, que ele é arrebatado aos céus. O que fica dele somente é o seu manto. Isso nos mostra também que nossas coisas vão ficar. Fica, tudo que nós temos vai ficar para os outros. Mas qual é a importância? A importância é o nosso espírito. A importância é aquilo que a gente realiza. A importância é aquele lado nosso espiritual que nós vamos fazer e deixar para os outros, que nós vamos cultivar dentro de nós. O exemplo desses dois profetas vão nos dizer que esse é o caminho da nossa igreja. Esse é o caminho que devemos seguir. Sermos pessoas que cada vez mais nos imbuímos de Deus para levá-lo aos irmãos. Com o profeta Elias, nós vamos aprendendo que Deus realmente faz maravilhas, que Deus realmente cuida daquelas pessoas que se entregam para ser os anunciadores do seu reino. Elias vai para junto de Deus e segue Eliseu os seus caminhos. Que também nós possamos deixar alguém que faça também o nosso papel na humanidade. Alguém que possa levar adiante a nossa bondade. Alguém que possa anunciar o reino do Senhor. Mas para isso também nós devemos nos cultivar. Nós devemos ser aquelas pessoas que são os transmissores da paz e do amor. Que possamos ser profetas, assim como Elias. Que possamos ser bons discípulos, assim como Eliseu. E que possamos deixar aos outros uma herança espiritual muito grande, para que nosso Deus seja cada vez mais amado, cada vez mais seguido por todos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.